A categoria GPR 250 aqui na quinta etapa em Goiânia foi com muitas emoções, até porque não era só importante vencer a prova e contar pontos para o campeonato, como também era aqui a decisão para poder participar da seletiva da Red Bull Rookies Cup, que era entre a segunda etapa e a quinta etapa, quem somasse mais pontos na categoria ganhava a chance de poder participar da seletiva na Red Bull Rookies Cup. E aí a briga estava entre dois pilotos, Meikon Kawakami e Lucas Torres. Os dois só teriam chance, eram 11 pontos de diferença, com Meikon Kawakami na primeira colocação e Lucas Torres na segunda. Lucas Torres largou muito bem na prova, andou muito bem, tivemos duas partes de corrida. A primeira parte, Lucas Torres liderava durante um bom tempo a prova, quando houve um acidente no S. Enquanto isso, Meikon Kawakami estava na quinta colocação. Meikon Kawakami precisava terminar em terceiro caso o Lucas Torres vencesse a prova. E aí, com o acidente que houve no S, foi dada a bandeira vermelha, parou-se a corrida e aí sim, voltou-se numa segunda corrida, na segunda parte da corrida, uma prova curta de apenas 6 voltas, onde ali valeria a decisão. Lucas Torres novamente largou muito bem, seguiu na primeira colocação, vinha muito bem na primeira colocação e deixou a briga para os seus adversários, principalmente Meikon Kawakami, que brigava no pelotão da segunda posição até a quinta posição. Uma briga muito boa e a segunda colocação da prova ficou para Herbert Pereira com Meikon Kawakami na terceira colocação. É muito importante aqui. Quem não pegar vácuo não se dá bem aqui. Terceiro, estou muito feliz por conseguir a vaga para a seletiva da Red Bull. E eu vou tentar fazer o máximo e representar o Brasil lá. Deve ser muito difícil, só que eu vou tentar ir para cima para passar da seletiva. A prova foi muito disputada. Adotei um método bem agressivo para conseguir andar com os ponteiros, que estava bem difícil mesmo.
adversários estavam muito fortes. Tudo tem sua vez, se não fui agora, não era para ir, mas pode ter outra chance e vamos continuar brigando. Lucas Torres na primeira posição. Vem para acelerar, velocidade máxima para ficar feliz debaixo do capacete. Fatura vitória. Herbert Pereira é o segundo. Michael Kawakami fecha na terceira posição. Com essa colocação, Meikon Kawakami foi o piloto que terá o privilégio de participar da seletiva Red Bull Rookies Cup, que o campeonato ofereceu para quem somasse o maior número de pontos entre a segunda e a quinta etapa. E agora nós vamos para a sexta etapa, com fortes emoções, sem dúvida alguma, na categoria GPR 250, uma das categorias mais disputadas, no dia 26 de outubro, lá em Curitiba, no Paraná.